Chegou a hora, pessoal! Chame a vizinhança que as pegadinhas novas vão começar! Presta atenção porque o pessoal tá causando tudo para a sua alegria! Claro, vamos lá! Cuidado! O perigo está onde você menos imagina! Você por um acaso viu esse cara aqui, ó? Ele é fugitivo da polícia e inclusive atende pelo nome de Sheila Bebel. E nós recebemos uma denúncia de que ele está frequentando aqui essa praça. Olha direitinho. Pode olhar direitinho. Nunca vi, moço. Nunca vi. Pera um pouquinho, pera um pouquinho. Você já viu ou viu ou não? Ó, olha direito, olha direito. Eu não estou ouvindo. Você não quer olhar direitinho? Você acha que você tem capoete? Não. É isso? Você já viu ele alguma vez aqui? Cara, na verdade, nem sou ele aqui, cara. Sim, fechou o tempo. Não. Mas você nunca viu? Não. Muito perigoso. Eu vou ver lá. E a gente... Ô, Manolo, se eu fosse você, ficaria pianinho, pianinho, hein? Chegou a ver esse menino pra mim. Você tem certeza? Não, chegou ele agora, tá vindo assim, ó. Aonde? Parecido com esse aqui? Ele é fugitivo, ele é perigoso, conhecido como Sheila Bebel. Desculpa, você viu. Ajuda a gente a trabalhar, por favor. Não, então, mas eu não vou. Você nunca viu esse cidadão, né? Ah, mas estava por ali, ó. Por ali? Oi. Lá pra baixo? Também, qual amiga passou na pegadinha aí? Liga aí. Eu vou ver, obrigado. O que te perguntou? Tá passando ainda. Não, me ajuda aí, o que te perguntou? Não, me ajuda. Isso. Tá atrás de mim? Tá atrás de mim? Obrigado. Lua. Tá. Ô, rapaz, e você tá aguentando, irmão? Não, deixa eu tocar a vida aí, meu irmão. Pô, o que você te perguntou? Eu tô falando só pessoa. E o que você falou? Fala lá, irmão. Pô, meu Deus, então valeu aí, irmão. Dá um abraço aí. Valeu mesmo aí, hein? Vamos. Mas eu tô te vendo, eu te peguei. Fazer amigos. Ou não. Essa galáxia é muito grande pra mim, eu não posso levar. Leva lá, você põe no lugar, lá, ó. Abacaxi também, olha, é muito grande. Muito. A gente tá fazendo coisa. Ah, mas vocês põem no lugar lá. Mãe. Por favor, põe lá. Não, mas leva lá, vocês põem lá, eu não quero abacaxi. Ó, tem mais. Ó, o outro abacaxi, ó. É uma delícia. Põe isso aqui. Ó, eu não quero isso daqui. Não quero essa melancia também. Tá. Abacaxi, eu não gosto de abacaxi. Você coloca tudo lá no... Tudo no lugar. É. Por que eu? Porque eu não quero levar isso aqui. Você coloca lá, põe isso aqui também, ó. Pode levar, eu não quero nada disso. Você adora abacaxi? E sabe o que você fez com abacaxi? Espanhola. Com vinho. É uma delícia. Tá bom pra fazer suco. Eu deixo aqui. Não, não pode deixar aqui. Ó,
pode levar. É, essa melancia também eu peguei, mas eu não quero. Você leva. Depois você põe lá no lugar, por favor, tá? É muito grande pra mim, sozinha em casa, é muito grande. Abacaxi também, pra que tanto abacaxi? Você leva. Abacaxi é ótimo pra fazer um suquinho esperto. Já gosto de beijar? Leva pro senhor também. Ó, tem mais uma. Coloca lá depois no lugar. Eu não quero isso aí, não. Põe lá, por favor. Põe lá. Leva pra você. Lá. Quer mais uma abacaxi? Põe mais uma aí. É muito pesada essa melancia. Você leva lá. Você leva. Ó. Leva uma caixa também. Leva lá. Você foi lá no lugar. Não, eu tô certa. Porque é muito abacaxi pra mim. Vai lá, leva lá, põe lá no lugar. Ó, leva isso daqui também, ó. Você põe tudo lá no lugar. Eu quero levar essas coisas. Eu peguei, mas você não leva muita coisa. Você leva lá. Põe lá. Isso aqui também, ó. Você leva, tá? Ó. Você paga lá. Você leva pra sua casa, ó. Esses abacaxi. Põe uma melancia também, ó. Que eu não quero nada. Aí. Ai, que peso. Ai, que peso. É boa, ó. Deixa eu ver quanto caldo tem. Olha o tamanho da melancia. Vai, já vai pagar. É tudo seu. Pegou, pagou, minha senhora. Agora vai ter que levar. Já é boa? Não vai chorar. Mas deixa eu ver se eu vou beijar. Você viu? Já se não creia?
Vai saindo, eu vou pegar vocês. Tem que a gente freou, sabe por quê? Alertar vocês. Quando for atravessar aqui, olhar. Pula, perereca, pula! Nós estamos fazendo uma alerta para as pessoas, quando passam nesse escoamento, ela dá uma olhadinha. O que acontece? Esse atropelamento aqui? É um susto desse, né? Não, é alerta. Oi? Ó, isso é um alerta que a gente tá dando para vocês olharem quando passar no estacionamento. Tá bem que a gente freou. Eu socava até não poder mais. Eita, povo xarope! Sabia, troca, diz uma coisa, ó. Isso aqui é uma brincadeira. Ao mesmo tempo, é um alerta. Eu te peguei pra vocês olharem sempre pro lado, por causa do que eu tô fazendo agora. Valeu! Sabe onde você tá agora? Eu te peguei, meu irmão. Metrosexuais. Será que os homens estão mais vaidosos que as mulheres? Veja agora na reportagem do Te Peguei. Pegadinha pra você que é modelo. Modelo de casa de Umbanda. Peraí, só um pouquinho. Oi, amor. Fala rápido, tô gravando. Não, amor. Tem cara de família ser ciumenta. Tô gravando. Tá bom. Só vou entrevistar a mulher feia. Tá tranquilo. Nossa, que isso? Aí, gente. Vamos lá, Raica. Não. Você tá gravando e falou que eu sou feio no telefone. Então, desculpa. Desculpa. Não, não vou pegar. Desculpa. Você tá gravando. Desculpa. Você tá gravando. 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 Você tá justificativa pra ela. Justificativa do quê? O quê? Não, depois de você. Obrigada, viu? Estou aqui com a Daniele. Tudo bem, Daniele? Tudo. Daniele, cada vez os homens estão se cuidando mais, não é isso? Isso. Tem o podólogo, penteando a sobrancelha. Oi, amor. Nome de estacionamento. Mas você viu, pra quem não ia colocar, colocaram todas, sem erro nenhum, entendeu? Todas elas. Por favor, tem essa mulher feia. Tá tranquila, saizinha aqui. Se quiser ficar, eu já tô usando, meu Deus. Tá bom, vem. O que foi? Nada. Tá bom, tô mandando beijo então. Aqui com a Marina. Marina. Tudo bem, Marina? Tudo. Ah, legal. O que você acha? Cada vez no país o homem tá... Ai, cara, telefone. Segura um pouquinho. Peraí, Marina, rapidinho. Alô? Oi, amor. Fala rápido, tô gravando. Ah, não acredito. Toda vez, você tem que parar de ser ciumenta, cara. Tá bom, tô vendo que ele tá mulher feia. Você enxerga, filhote de Shrek? Você é horroroso. Tudo bem, tchau. Vou chegar cedo. Vou, tchau. Cada vez mais, né? Os homens estão se cuidando mais. O que você acha? Desculpa, o telefone tá tocando. Alô? Você tem que se cuidar, porque eu me peguei de novo. Oi, amor. Tá certo. Gravei tudo. Fala rápido, eu tô gravando. Tá bom, eu só vou entrevistar a mulher feia. Fica tranquilo. Eu arrumei pra nós gravar lá, MC. Zerinho e galerinha. Olá, tudo bem? Estou aqui com o... Zerinho e galerinha. Aquele que... Gente boa pra casa. Gente boa. Você é um cara metrosexual que se cuida? Bastante. Vai no podólogo? Sim. Tá bom, peraí. Meu telefone tá tocando. Aguenta um pouquinho. Corta um pouquinho. Oi, Jorgão. Alô? Oi, amor.
Fala rápido, eu tô gravando. Então, mas fala pra ele logo de fazer, porque já tá tudo na hora do equipamento. A gente vai fazer porque nós estamos no ar. Agora eu tô assim, montar tá? Um monte de coisa, tipo, pra nós. Tá bom? Ei, tchau, tchau. Tá bonito. Omar, você é um cara metrosexual? Sim. Falou então. Falou, pra... Obrigado. O que você acha da pessoa ser metrosexual? Ah, eu acho muito... Só um pouquinho mesmo, namorado de cimento, tá ligado? Alô? Segura, Rogério, corta. Jorge, desculpa. Alô? Oi, amor, fala rápido que eu tô gravando. Tô gravando. Fala rápido. Vamos, tem que parar que também você ciumenta. Eu não falei, consegue casa, só vou entrevistar a mulher feia. Tá falando o repórter Brad Pitt depois da gripe, né? Tá? Também te amo. Faz aquela farofa lá. Beijo. Põe a bolsa no lombo, tá ruim assim. Tá ruim assim, né? Põe a bolsa no lombo, tá bom? Estou aqui com a Sandra, que o filho dela é metrosexual. Tira o bilhete, não pode aparecer. Tá? Tira o óculos da testa. Né? Estou aqui com a Sandra. Tudo bem, Sandra? Tudo, seu filho, né? Ricardo, brincadeira, minha pessoa também. Pergunta é heterossexual. Peraí, vamos começar de novo, que o diretor mandou descruzar o braço, tá? Só descruza o braço. Ele é heterossexual. Tá bom. Estou aqui. Vamos embora, tchau. É, os nossos atores são um sem noção mesmo. Mas é daí pra mais. O programa de amanhã tá ainda mais legal que esse. Oh, e com pegadinha inédita. Continue na Rede TV, que a galera do Morning Show preparou um programa pra lá de bom.